Foi aleatoriamente. Daí agora eu tô gravando. Alonzi, pronto, agora aqui é Santa Etienne. Ih, Santa Etienne, porque ali é o Silas correndo. É melhor que você abraçar um pouco, né? É bom. Ser bom, ser bom. Eu sou uma retarda. We are retarded. Yeah. That is the sentence. Oh, yeah. My legs don't want to hurt.